Olá, visitantes de Estampa Web e alunos do curso Profissional Design de Estampas, bem-vindos a mais um episódio do EstampaCast, uma série onde eu me propus a responder as dúvidas da maioria das pessoas possíveis em vídeo, ou seja, eu vou pegar nos comentários dos próprios vídeos que eu estou postando aqui no YouTube, selecionar a dúvida que eu vejo que ainda não foi respondida, é claro, e também que é uma dúvida de muitas pessoas, e vou responder aqui para todo mundo, ok? Então, se você ainda não está inscrito no nosso canal no YouTube, inscreva-se para não perder nenhuma atualização, nenhum episódio dessa série ou outros vídeos também que a gente posta no Estampa Web. E também não esquece de ativar as notificações para você ser avisado de quando novos vídeos entrarem, ok? A pergunta de hoje ela é relativa, mais relacionada a negócios, beleza? Vamos a ela então. Qual é a previsão de gastos para iniciar um negócio de estamparia? É uma dúvida bem interessante, é uma dúvida bem legal, porque ela mexe com a questão do empreendedorismo. Porque muitas pessoas têm um sonho de ter uma marca própria, de ter um negócio próprio, de produzir produtos personalizados, porém não tem nem ideia de quanto precisam de dinheiro para investir nisso, beleza? Eu vou dar alguns exemplos, como não existe uma resposta simples, uma resposta genérica que eu possa dar para todo mundo, eu vou dar alguns exemplos, ok? Mas eu quero que você tenha sempre em mente que vai variar dependendo da sua capacidade produtiva, porque para você ter um negócio que você vai produzir, por exemplo, 1.000 canetas por dia, você precisa de um investimento. Para produzir 10.000 canetas por dia, você precisa de outro investimento. Produzir 100.000 canetas por dia, é obviamente que você vai precisar de um outro investimento, um outro valor, ok? Então, essas respostas que eu vou dar aqui são respostas bem para quem está começando mesmo, quem quer fazer aquele negócio em casa, ou quer abrir um pequeno estúdio, um pequeno ateliê e começar a fazer as suas personalizações. Como primeiro exemplo, então, de valor, eu vou dar para você o exemplo de alguém que quer começar a personalizar canecas e copos, xícaras, esse tipo de objeto cilíndrico. O investimento inicial nesses casos para você trabalhar com sublimação nesses produtos, eu acabei de fazer uma pesquisa aqui para me atualizar, para deixar os dados bem fiéis, bem condizentes com a realidade. O investimento atualmente para você comprar um kit sublimático, então, para desenvolver esses materiais, é em torno de R$ 2.000. Eu achei kits de R$ 1.700 até R$ 2.300, que alguns vêm com algumas coisas a mais, que outros, por isso são um pouco mais caros. O kit, então, que eu pesquisei, ele é composto basicamente por uma prensa térmica cilíndrica, ou essas prensas 8 em 1 ou até 4 em 1, que alguns chamam, que vem com o kit para você substituir, fazer mais tipos de produtos, tamanhos de produtos. Vem com a impressora, um pouco de papel sublimático, um pouco de tinta sublimática e alguns kits vêm com algumas canecas ou com alguns copos junto. Então, a partir de R$ 2.000 de investimento. Agora, se você quer fazer camisetas, você vai precisar de uma prensa um pouco maior, um pouco mais complexa. Então, você vai precisar investir, pela pesquisa atual que eu fiz, em torno de 4 a R$ 5.000 para comprar uma prensa plana maior, para ter uma impressora já com o book, com as tintas e tal, e as suas primeiras camisetas para fazer os seus primeiros testes, ok? Então, para fazer canecas, R$ 2.000, e para fazer camisetas, uns R$ 4.000, ok? Esses são valores de referência, como eu falei para você, e para trabalhar com sublimação. Se você for trabalhar com serigrafia, você precisa começar a pensar em outros valores. Você vai precisar comprar quadros, vai precisar comprar uma mesa. Se você for gravar, que é o indicado, as suas próprias matrizes, você vai precisar de uma mesa de revelação também, uma mesa de gravação e um tanque de revelação. Então você vai gastar para começar uma serigrafia pequena, comprando seus primeiros quadros, diversas tintas,
em torno de 10 mil reais e assim por diante. Se você for começar um negócio para estampar camisetas de algodão e quiser comprar uma máquina DTG, uma dessas impressoras de estamparia digital direta, você vai gastar em torno de 60, 70, 80 mil reais para comprar a máquina. Claro que esses custos que eu estou passando para você aqui agora são custos de alguns insumos, mas muito pouco. Você vai ter que também investir mais nisso, em estoque, se você comprar os produtos que vai personalizar. E também alguma coisa de máquina. Na verdade, alguma coisa não. Na verdade, o que você vai precisar do grosso é em máquinas. Então, algum investimento paralelo também é necessário, como por exemplo, energia elétrica, que são despesas diretas. Quanto mais você estampar, mais você vai gastar luz, mais a sua conta de luz vai aumentar. E outras despesas que você vai ter se você quiser formalizar o negócio, como por exemplo, você vai ter despesa com contador, você vai ter despesa com energia elétrica, mas eu não vou falar muito sobre isso no momento, porque eu sei que a maioria das pessoas que começa pequenininho, começa mesmo na informalidade a dar os seus primeiros passos. E até porque seria um vídeo muito mais técnico entrar nessa parte de plano financeiro mesmo. Mas esse vídeo então, ele já está ficando um pouco longo e a proposta aqui desse StampaCast é fazer vídeos curtos sobre o assunto. Então, para começar, de forma resumida, ou para começar um negócio de estamparia, você precisa em torno de 2 mil até 80, 100 mil reais, dependendo do tipo de produto, de tipo de público que você quer conquistar, ok? Continue então acompanhando o StampaCast. Não deixe de se inscrever no nosso canal Estampa Web aqui no YouTube. Curta também a nossa página no Facebook e vai mandando as suas perguntas aqui abaixo do vídeo que eu vou respondendo você nos próximos episódios, ok? Um abração e a gente se fala.